Ô, bem, o que foi? Vamos na festa do Renan? Vamos. Ah, Daniel, eu não quero ir lá na festa do Renan. Pronto, já chegamos na festa do Renan. Hahaha, eu vou botar o barulho na festa do Renan. Ah, Daniel, como você se atreve a fazer o barulho na festa do Renan? Nós temos que ir lá e bora. Daniel, você vai fazer barulho na festa do Renan? É isso. Você vai ficar chuca, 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 chuca. Bom, vamos embora agora mesmo. Boa!